mostrar aqui um ninho de um pica-pau. Deixa eu ver se acende. Certo, é experiente. Falta um puxão. Tá. Olha, agora não vou atrás não. A natureza é muito perfeita, viu? O ninho de um pica-pau. O buraco é pra baixo. Tá se mexendo, né? Aí, Chico. Tá dormindo muito. Eita do medo. Aqui ela. Aqui. Cadê ele? Vamos filmar. Nós vamos judiar. Ah, nós não ia judiar com ele, não ia só filmar. Deixa eu olhar se tem. Denilson, é só a dormida, não é um ninho, não. Olha o buraco, rapaz. Ô, coisa bem feita, viu?